Olá e bem-vindos a mais uma emissão dos Jogos Sem Fronteiras, série de 1991, pela primeira vez no País de Gales. Para a estreia foi escolhida a cidade de Chilamberis, ao norte de Gales. Daqui a pouco já vão saber qual o tema para esta emissão, mas para já fica o aviso de contarmos com gente e ambientes muito estranhos. É neste cenário que vão decorrer os nossos 10 jogos. E neles o mais importante são mesmo as 6 equipas participantes que vamos passar por isso a apresentar. E de Espanha chega a equipa de Vitória. Vitória a defender as cores vermelho-amarelo e agora a equipa da França que chega de Caen. A cidade de Anzio. A cidade que nos representa a nós, Portugal, é desta vez a cidade de Guimarães. Monte Giardino vai representar San Marino. Finalmente, a equipa da casa, a equipa que vai representar Gales pela Grã-Bretanha, Chilamberis.
agora que estão apresentadas as seis equipas que nos vão fazer companhia esta noite, voltamos, claro, à companhia também de Nia e de Yessi Nuz, nossos anfitriões. E claro que, como em todas as emissões, há um tema que vai servir de base aos 10 jogos. Hoje, tê-lo já adivinhado, estamos perante uma história de terror. Frankenstein, Drácula, caixões, sangue, cemitérios vão-nos divertir e reunir neste serão habitual das segundas-feiras no Canal 1. Mas vamos começar com o casamento, começamos de forma agradável, apesar de tudo. Isso é algo que a Nia, a nossa colega galesa, vai explicar. Algures na Transilvânia, o ambiente é paradoxalmente de festa. É que vai haver casório e o velho corcunda é que tem permissão anunciá-lo, fazendo repicar os sinos. É o arranque da emissão que faz reviver personagens do romance Oitocentista de Mary Shelley. É também o primeiro jogo da noite. Ao apito do árbitro, a concorrente pega num sino e inicia a sua corrida para a torre de igreja, onde vai pendurá-lo. Depois terá que descer e regressar, porque só assim o seu colega pode arrancar com outro sino. É exatamente esse arranque que estamos a ver neste momento em imagem. A primeira concorrente de cada equipa a tentar colocar o primeiro sino. E atenção, que há quatro sinos para pendurar, devendo o mais pequeno ficar do vosso lado direito do ecrã. E, portanto, sendo eles colocados em ordem crescente. Nessa altura, na altura em que o primeiro sino é colocado, dizia-vos há bocado, o segundo concorrente pode arrancar com o segundo sino. É o concorrente que faz, enfim, de corcunda. E depois eles vão alternando, uns e outros vão alternando na colocação dos sinos. Aqui é o jogo, enfim, que funciona muito em função de tempos e de rapidez das várias equipas. Ganha, claro, quem no menor tempo possível colocar os quatro sinos e tocar depois ainda uma sineta, determinando assim o final da sua prova. Uma observação que eu devo ainda fazer neste jogo é que eles só podem levar um sino de cada vez. Portanto, se infringirem esta regra, serão seguramente penalizados. A equipa de Gales a terminar. Parecia-nos que Itália também já estava a terminar. Espanha. São Marino tem um problema porque caiu-lhe ali um sino. De Portugal não temos imagens. Agora sim. É o Miguel e a Carla. São eles os dois concorrentes que estão a realizar esta prova por Portugal. Uma simultânea para as seis equipas, que tem como tempo limite 2 minutos e meio. A equipa portuguesa não muito satisfeita. E agora o apito do árbitro a dar como terminada esta primeira prova. Daqui a pouco vamos ter os tempos no ecrã. E estão eles. Temos 5 sinos, ou seja, 4 mais o facto de todas as equipas, penso eu, terem tocado a sineta. Agora vamos aos tempos. 1 minuto e 20 para Gales, 1 minuto e 21 corrigido para 1 minuto e 53 para a Itália, 1 minuto e 22 para a Espanha, 2 minutos e 2 para a França, 2 minutos e 4 para São Marino, falta-nos o de Portugal, 1 minuto e 53, Iseco com a Itália. Isto significa que a Itália torna a ter o seu tempo novamente modificado para 1 minuto e 21, de facto, um erro seguramente de computador. Em primeiro lugar fica, portanto, a Grã-Bretanha neste primeiro jogo, em segundo lugar a Itália, em terceiro a Espanha, quarto para Portugal, quinto para a França e sexto para São Marino. Os pontos respectivos em cima, 6 pontos para Gales, 5 para Itália, 4 para Espanha, 3 para Portugal, 2 para França e 1 para São Marino. E agora vamos ter então a classificação geral neste arranque de serão de terror ainda por cima. Schlamberis à frente com 6 pontos, a equipa italiana com 5, Vitória 4, Guimarães 3,
Caen pela França com 2 pontos e Montegiardino com 1 ponto apenas, 6º lugar. E vamos prosseguir com a nossa história de terror. Terror, mas divertida. Nesta mesma noite, e enquanto prosseguem os preparativos da boda, Drácula rapta malevolamente a noiva, que é nada mais, nada menos, a filha do cientista louco. E as regras deste segundo jogo são assim. Vamos encontrar 3 elementos por equipa, 2 maxis num caixão e um midi noutro caixão. Ao apito do árbitro, os 2 maxis saem do seu caixão com 3 peças de vestuário para vestir o Drácula. Quando este estiver vestido, tentará de pés atados raptar uma donzela e levá-la consigo até ao seu caixão, percorrendo de pés atados, digo, um zigue-zague que vai sendo feito através do cemitério. Mas vamos ver este humor negro em movimento. Bernard dá a partida e os elementos que estavam dentro de um caixão partem para vestir o Drácula, que está, embora de pé, noutro caixão. Exatamente isso que eles estão a fazer, a imagem é a equipa portuguesa, que é bastante rápida para já, vai muito bem, vai raptar a noiva, vai fazendo o seu zig-zag. Uma pequena atrapalhação ali, entretanto a equipa da França passou-lhe ligeiramente à frente e arranca com vantagem neste regresso do percurso. Portugal também está a fazer o percurso de volta. E França termina a sua prova atirando-se para dentro do caixão, a seguir Portugal, dentro do tempo limite, portanto. Portugal representado, aliás, pelo Luís, pelo Carlos e pela Celeste. Vamos ver os tempos parciais. 53 segundos para a França, 54 para Portugal. Uma diferença mínima, portanto. França que realizou um bom tempo e, entretanto, é a altura de surgir a apresentadora francesa, que vai falar um pouco do seu país. Vamos, de resto, também ver imagens da cidade de Caen, que está hoje aqui representada nos Jogos de Gales. O apresentador galês chama-lhe Sílvia, enfim, num lapso, e a apresentadora francesa responde-lhe que ele está obcecado pela Sílvia e pela sua beleza, ao que ele responde também que é possível, enfim, não é difícil. Vamos então ver imagens de Caen. Se Caen, capital da Normandia, teve sempre uma vocação marítima e agrícola, hoje ela é também um verdadeiro polo internacional aberto à Europa. Longe dos dias de Guilherme o Conquistador, que a fundou, esta cidade francesa assiste ao desenvolvimento de indústrias de pesquisa e tecnologias de ponta. Mas Caen ficará sempre na nossa memória como a cidade onde se travou uma das mais sangrentas e decisivas batalhas da Segunda Guerra Mundial. E assim partimos para a segunda série deste jogo número 2, que vai opor a Grã-Bretanha a São Marino. Tudo a postos. E está na hora de sair do caixão, correr e rapidamente vestir o Drácula. Uma experiência seguramente inédita para todos estes concorrentes que se encontram hoje aqui em Gales. A equipa de Chilamberis, muito rápida, a tentar salvar a honra do convento. Muito rápida, de facto, vai agora pegar na boneca, raptar a noiva, por assim dizer. Gritos lancinantes ouvem-se entretanto. Não é propriamente uma coisa agradável ser raptada na véspera do casamento. E termina a prova. Penso que, de facto, tem tempo ainda inferior ao da França, que esteve na primeira série. São Marino a terminar também a prova. Vamos ver. Exatamente, 45 segundos para a Grã-Bretanha, um tempo excepcional, e 58 segundos para São Marino.
respectivamente, o tempo mais baixo e mais alto destes quatro de que já dispomos. Restam para a terceira e última série as equipas da Espanha e de Itália. Bernard, Denis? Atenção, pré. Início da terceira série. E aqui é também necessária alguma coordenação entre os vários elementos que estão a vestir o Drácula. Espanha a recuperar muito rapidamente do atraso face à equipa italiana. A subir com extrema agilidade as escadas, rapta a noiva e já vai no seu percurso de regresso. Só agora Itália rapta a sua noiva e estamos em crer que Espanha ainda vai fazer melhor tempo do que a equipa galesa, o que já é difícil. Itália tem ainda tempo para terminar a prova. O tempo limite é de 1 minuto e meio e nenhum deles está de facto a chegar nem perto do tempo limite. Tampa corretamente posta sobre o caixão e pronto. Exatamente, Espanha com 44 segundos e Itália. A Itália houve um problema, foi desclassificada. Assim fica em primeiro lugar a Espanha, em segundo a Grã-Bretanha, em terceiro a França, quarto Portugal, quinto São Marino e em último a Itália por ter sido desclassificada. Os pontos em cima no vosso ecrã e vamos ficar a saber como está neste momento, passado o segundo jogo, a tabela de classificação geral. 3 pontos em Portugal, 4 pontos em Frank, 5 pontos em Gymru, 6 pontos em Espanha. Dois que ligam para o lugar a score, Juan Bessé. Com música, Schlamberis à frente com 11 pontos, apenas 1 ponto. Destaca a equipa de vitória do vencedor. 6 pontos execo para 3 equipas, com Anzio e Guimarães em terceiro lugar. E o sexto lugar vai para Monte Giardino com apenas 3 pontos. À altura de passarmos ao terceiro jogo. Entre mentes, o cientista louco, que ainda não sabe do rapto, continua a tentar amealhar dinheiro para pagar a boda de sua filha. O que não espanta, se fizermos as contas, ao que custa hoje um vestido de noiva, uma boda para 100 pessoas, com emolumentos e tudo mais. Bom, mas vamos ver que tal sai o cientista louco numa operação certinha financeira. E assim me explica o que é que vai acontecer. 3 elementos jogam por equipa. Ao pito do árbitro vão deixar o pódio onde se encontram e vão correr para um escorrega que os fará mergulhar, como vai fazer Yestin, num mar de bolas que já estão a ver em imagem, onde estão escondidas as 25 bolas mais pequenas. E aliás, bolas que representam o tesouro e o tal dinheiro que ele tenta amealhar. Transportando uma de cada vez, vão ter que colocá-la num recipiente apropriado. Neste momento o Yestin está à procura, seguramente, das bolas pequeninas. E vai ter que colocá-las num recipiente apropriado, dizia. E depois, claro, ganha quem no menor tempo tiver colocado o maior número de bolas. Portanto, uma regra relativamente simples. A agilidade do Yestin Garlic perfeitamente demonstrada. E vamos então partir para a primeira série com as equipas da Grã-Bretanha e de São Marino. O Yestin vai enfim, descansar um bocadinho desta prova de condição física que acaba de realizar. Está exatamente no meio dos dois conjuntos concorrentes que vão participar nesta primeira série e agora sim a série a começar ao apito de Bernard. Eles têm, cada uma das equipas tem um escorrega só para si, para enfim, se gerar o mínimo de confusão possível, mas as imagens são de facto espetaculares. Os efeitos de áudio obviamente ajudam e são concorrentes patuscos estes que fazem de cientistas loucos e que tentam amealhar o máximo de dinheiro possível para pagar a boda da pobre noiva que entretanto já foi raptada.
E a imagem de Drácula sempre ali, fiérica, sempre ali a ameaçar, enfim, todos estes 10 jogos. Ambas as equipas com provas relativamente semelhantes. Talvez São Marino com relativa vantagem, mas uma coisa também muito pequena. Imagens muito bem conseguidas pelo realizador galês. E parece-nos de facto que a equipa de São Marino está a colocar mais bolas, está a ser mais rápida na concretização da prova do que a equipa de Gales. Mas eles só podem de facto levar uma bola de cada vez para o receptáculo. Grande confusão ali em São Marino, mas eles não perdem o ritmo. Vamos ver dentro do tempo limite quem é que consegue colocar mais bolas. A partir de agora, claro que não conta, o apito árbitro soou. 9 bolas para a Grã-Bretanha, 8 para São Marino. São os resultados parciais deste jogo número 3. Resultados parciais da primeira série. A alegria do público, que enfim, é daqui da zona de Chilamberes e, portanto, a alegria é particular. E agora é a altura de falar com a tal Silvia, que muito danou a Daniela Ambrosino há pouco, a tal Silvia que é apresentadora, já a vossa conhecida, de San Marino. San Marino que hoje se faz representar pelo castelo de Montegiardino. Montegiardino é um dos 9 castelos da República de San Marino. E depois de Yestin lhe pedir que fale um pouco sobre Montegiardino, Silvia explica que é um dos castelos, um dos 9 castelos da pequena República, a mais antiga, como já sabem, e é o mais pequeno, aliás, deles todos. Nasce em 1872, ou funda-se em 1872, e é um castelo perfeitamente pacífico, ótimo para umas férias, aliás. E o convite é feito pela Silvia Batassa. Pensamos que é possível de facto aceitá-lo e de resto ficam imagens no ar para que possamos aguçar-lhe o apetite e quem sabe você para o ano dê um salto a San Marino. Fique então com as imagens. Assim partimos para a segunda série, a série que vai opor Espanha à Itália. A confusão é de facto muita. Espanha acaba de colocar a sua primeira bola, Itália também, mas Espanha leva de facto alguma vantagem em termos da rapidez com que está a concretizar esta prova. Já perceberam que aqui o elemento que vos dá sempre a orientação de que equipa é que está a jogar aqui é obviamente a cabeleira do cientista louco. Todos os concorrentes têm que ter boa condição física, porque estes jogos acabam por exigir bastante deles. E depois há, no final, um jogo em que, para além disso, têm que ter bons conhecimentos musicais. Mas isso é lá mais adiante e depois falaremos dele. Para já, as provas estão relativamente semelhantes. Penso que a Itália conseguiu, apesar de tudo, recuperar face à Espanha. E as bolas vão sucedendo, apesar de ser difícil seguramente encontrá-las neste mar de bolas maiores.
Eles tentam fazer o seu melhor, obviamente. É a honra da equipa e, no fundo, da cidade que está em jogo. E agora termina o tempo limite para esta segunda série. Espanha também 9 bolas, Iseco com a Grã-Bretanha, e Itália 8, Iseco com São Marino. Resultados parciais da primeira e da segunda série, portanto, muito, muito, muito aproximados. Para a terceira série, vamos ficar com França e Portugal, que vai ter a jogar o Ricardo, o Adelino e a Cacilda. Vamos ver como é que se porta a equipa de Guimarães. Nos ensaios gerais, provou ser uma equipa extremamente aguerrida e depois, enfim, na parte social, uma equipa também muito bem disposta. Estão muito motivados para conseguirem um bom resultado e, aliás, têm tido tradições também na aquisição de bons resultados. Vamos ver como é que concretizam estes 10 jogos. Rápido, Guimarães. Há que conseguir uma vantagem em relação à França e, já agora, se possível, em relação às outras 4 equipas que disputaram as séries anteriores. Já tem 5 bolas. Portugal. Entretanto, a França continua a sua prova. Até agora não se têm verificado quaisquer irregularidades. Os concorrentes têm estado a cumprir rigorosamente as regras que lhes foram transmitidas. E, de facto, isto é um contrarrelógio. É ver quem é que consegue fazer mais no menor tempo possível. Mais uma bola para Portugal. O público vai puxando pelas equipas aqui em Xilambéres. E parece-nos, de facto, que Guimarães está a realizar uma prova muitíssimo melhor do que a da França. Parece-nos que tem muito mais bolas colocadas no recipiente do que a equipa francesa. Exatamente, 11 bolas para Portugal e 7 para a França. Isto dá o primeiro lugar nesta prova a Portugal, segundo Iseco para a Grã-Bretanha e Espanha, quarto lugar Iseco para a Itália e São Marino e 6º lugar para a França. 6 pontos para Portugal, 5 para a Grã-Bretanha e para a Espanha, 3 para a Itália e São Marino e 1 ponto apenas para a França. Em termos de classificação geral, já vamos saber quais são as modificações ou não na tabela. Este é, de facto, um excelente resultado para Portugal. 16 pontos e o primeiro lugar para Xilambéres, a equipa da casa, 15 para a Vitória, e Portugal está com 12 pontos num terceiro lugar. Quarto lugar, algo mais distante para Antio, com 9 pontos, 7 pontos para Caen da França e 6 pontos para o Castelo de Montegiardino. E agora que temos estes resultados, vamos fazer aqui um pequeno intervalo. Se quiser e se puder, fique connosco logo a seguir para o quarto jogo. Até já! Veja as investigações do inesquecível Tenente Colombo. 1971. Uma série protagonizada por Peter Falk. Oh, I'm sorry, Ken. Lieutenant Colombo, Mr. Franklin. How you doing? Well, the question is, how you doing, Lieutenant? Well, I'm afraid we just got started. Colombo estreia hoje, às 20h45, na RTP Memória. Para facilitar a separação sistemática de resíduos domésticos, tenha sempre em casa um depósito com pelo menos 3 divisões. Uma sugestão, RTP Memória. Um novo olhar. Viva e reviva imagens e grandes momentos do mundo taurino. 2012, com a apresentação de Maurício Duval.
A tauromaquia em Portugal não é um fenómeno apenas de Alentejo, Ribatejo, não. É do país inteiro, norte, sul, este, oeste. Vamos aos touros. Quarta à noite, na RTP Memória. Recorde os usos e os costumes das férias de verão do antigamente. 1998. Apresentado por Margarida Pinto Correia. Nunca mais no mundo, na vida de uma pessoa, existe coisa melhor que a bola de Berlim depois do banho-mar. Toda a gente sabe. Férias de verão, quarta, às 21h30, na RTP Memória. Bem-vindos à segunda parte deste Serão Sem Fronteiras, para continuarmos então a nossa história de terror, desta vez com o jogo número 4. E a história é assim: quando o cientista descobre que a sua filha foi raptada, tem um acesso de fúria. Mas, lembra-se a dada altura que só uma pessoa pode ajudá-lo: Tutankhamun. Tutankhamun e a sua sabedoria, claro. Para a reconstrução do puzzle deste jogo número 4, e agora passamos a entrar já nas regras, para a reconstrução do puzzle onde figurará a cabeça de Tutankhamun, nossos concorrentes vão ter que se organizar como elos de uma cadeia de montagem. A rapariga colocada na plataforma do topo vai passar as peças do puzzle duas a duas a uma colega que está um andar abaixo, que por sua vez passa as peças ao colega que as colocará devidamente num quadro como este que estamos a ver atrás da Nia, para formar então corretamente o puzzle com a cabeça de Tutankhamun. Ganha a primeira equipa que terminar o puzzle ou a que tiver maior número de peças corretamente colocadas no tempo limite de 3 minutos. Aqui estamos a ver as plataformas onde vão ser colocados os vários concorrentes das várias equipas. Estão a subir também as peças do puzzle. Os juízes preparam-se também para visionar e ajuizar esta prova, para que não haja quaisquer irregularidades, para que não sejam infringidas as regras. E a nossa colega Nia continua afanosamente a explicar em gálico ao seu público como é que se vai desenrolar este jogo. Primeira série, Itália e Espanha, aí vão eles. Primeiro, as duas concorrentes femininas colocam-se na primeira e segunda plataformas, respectivamente. Passam duas peças ao rapaz, ele vem colocá-las. Ele escolheu não começar logo a colocar as peças no quadro, uma vez que depois precisam de se suportar umas às outras, de se apoiar umas às outras. E, portanto, não vale a pena colocar as primeiras para elas caírem imediatamente. Ele escolhe antes a tática de ir e vir, para ir colecionando as peças o mais rapidamente possível. A Espanha está, de resto, a adotar, penso eu, a mesma tática. Mas a Itália, muito mais rápida, quando todas as peças estiverem já colocadas, as duas raparigas podem vir ajudar o seu colega a colocar corretamente as peças do puzzle, para que a prova seja terminada o mais rapidamente possível. São 19 peças ao todo. Espanha continua também a sua prova, mas penso que vai começar já a colocar algumas das peças. Itália está a fazer exatamente o mesmo. E lá está o tal problema das peças terem que se apoiar umas às outras, sob pena de caírem. E esta cabeça de Tutankhamun é absolutamente fundamental, porque é ela, repito, que vai dizer ao cientista louco o que é que há de fazer para recuperar a filha, ainda por cima noiva, que foi roubada. Espanha com o puzzle completo, agora a ajustar apenas as peças. Elas têm que, de facto, estar bem colocadas e penso que já está. Eles estão, de facto, com medo que as peças caiam, mas já não caem.
É a equipa espanhola quem termina primeiro esta prova. A Itália, apesar de ter começado com vantagem, atrasou-se ou atrapalhou-se aqui na colocação das peças do puzzle, mas ainda dispõe de algum tempo antes de soar o apito do árbitro, portanto está a fazer o melhor uso dele possível, porque, como vos digo, pode também contar, para quem não terminar, o maior número de peças corretamente colocadas no tempo limite de 3 minutos. E pronto, eu vou agora ali ter com a Nia, entretanto vão ficar com os tempos parciais, a gente já se reencontra. Até já. Oh, nado, index aeth o ddarnau mewn, 3 munud i'r eidal. Mae Portugal yn cymryd rhan yn y cymal nesaf, ond gyntaf dwi'ch i mi gyflwyno cyflwynwraig. Portugal, Anna, croeso, noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda, di dysgu Cymraeg i'r fenenol, chlofa teg iddi. Wrth os dwythodd o'n i'n ffigair oedd y ffos lle braf iawn, ond tîm heno o'r lle, y Gimaraes. Desgrif a Gimaraes o brigada. Very, very good. Bom, Guimarães é, por assim dizer, a cidade berço da nacionalidade, mas é mais do que isso, é uma cidade perfeitamente moderna, apta a competir em termos têxteis e de calçado. Mas vamos ver como, vamos ver no filme que vai passar a seguir. Obrigada, Diol Rana. Dyna ma anam ni ddeud am Guimarães, dwi'ch yn ei weld o'n os di hi, yn deud y gwir. Situada na província do Minho, ao norte de Portugal, Guimarães é a cidade berço da nacionalidade. Aí nasceu o primeiro rei de Portugal, Dom Afonso Henriques, no castelo, e aí se travou também a Batalha de São Mamede, data considerada por muitos como a consumação da nossa independência. Mas para além da importância histórica, Guimarães é hoje um dos mais ativos centros industriais do país. E vamos para a segunda série deste quarto jogo, que opõe São Marino a Portugal. Por Portugal jogam o Carlos, a Susana e a Carla. Imagens da equipa portuguesa. Aí vai o Carlos afanosamente buscar as peças às concorrentes de Guimarães. A tática é exatamente a mesma. Primeiro ir buscar todas as peças e depois, então, começar a construir o puzzle. Entretanto, posso adiantar que na série anterior, Itália, embora tenha completado o puzzle, consideraram apenas 17 peças, já que duas foram consideradas mal colocadas. Bom, mas voltamos à segunda série. As equipas estão a realizar provas, apesar de tudo, muito semelhantes. Duas peças apenas de cada vez e eles estão a cumprir essa regra absolutamente à risca. E Portugal já está a construir o puzzle, portanto mais adiantado que a equipa de São Marino. Guimarães a fazer uma prova muito rápida, sem quaisquer dificuldades na construção deste puzzle. Todas as equipas tiveram o mesmo tempo para ensaiar os 10 jogos, portanto não há equipas com vantagem no que toca a esse aspecto, e parece-nos que Portugal termina assim a sua prova, as três concorrentes juntas, e já está o apoio, entretanto, da claque que se deslocou especialmente de Guimarães para apoiar a nossa equipa. Entretanto, São Marino está ainda um pouco atrasado. Há ali algumas dúvidas na ordem das peças, no sítio certo em que devem ser colocadas. Isa. Agora sim, agora começa a aparecer-se de facto com uma cabeça. Ai, há ali de facto umas grandes dúvidas. E pronto, agora sim, prova terminada para São Marino. Daqui a pouco os parciais. Ora bem, Portugal 19 peças em 1 minuto e 51, São Marino as mesmas 19, mas em 2 minutos e 44. Portanto, para já, destas quatro equipas, Guimarães
com o melhor tempo. Na terceira série vamos ter França e Grã-Bretanha. Arranque desta terceira série, onde joga, portanto, a equipa da casa, a equipa de Chilamberis. Os franceses rápidos, os galeses a acompanhar a passada deles e os juízes, esses sempre vigilantes, sempre atentos ao longo das 10 provas. O nosso colega Yestin a puxar, obviamente, pela equipa da casa, pela equipa de Chilamberis, a dar força à equipa de Gales. Entretanto, as duas equipas vão reunindo o máximo de peças que conseguem. O concorrente francês opta por começar a construir o seu puzzle antes mesmo de ter lá todas as peças. É uma tática, pode ou não resultar, é o que vamos ver. E Gales está a fazer exatamente a mesma coisa. O concorrente masculino sozinho. Apesar de tudo, parece-nos mais difícil. E agora que as duas concorrentes já não têm mais peças, vem então ajudar o seu colega para que a prova se desenrole o mais rapidamente possível. Gales sem grandes dúvidas em relação à ordem das peças e à sua colocação. É de facto uma prova renhida esta entre estas duas equipas da terceira e última série, mas pensamos que Gales vai mesmo acabar antes. Não, ao contrário. Exato. Prova terminada para a equipa da casa e o público, claro, a reagir como se esperava. A França, entretanto, quase a terminar. Ainda lhe falta uma ou outra peça. Ajusta as suas peças e pronto. Termina também a prova dentro do tempo limite. Imagens de repetição da prova galesa. Gales, 2 minutos e 10, as 19 peças consideradas. França, estamos à espera do resultado, 2 minutos e 26, portanto, mais tempo do que Gales, as mesmas 19 peças. Um primeiro lugar, portanto, para Portugal, segundo para a Grã-Bretanha, terceiro para a Espanha, quarto para a França, quinto para São Marino e sexto para a Itália. O que significa 6 pontos para Portugal, 5 pontos para a Grã-Bretanha, 4 para a Espanha, 3 para a França, 2 para São Marino e 1 para a Itália. E em termos de classificação geral, fim do quarto jogo. Continua à frente a equipa de Chilamberis da Grã-Bretanha com 21 pontos, apenas 2 pontos a distanciar a equipa espanhola da vencedora galesa. Guimarães continua no seu terceiro lugar com 18 pontos. Quarto lugar, Iseco para Cão e Anzio, com 10 pontos. E Monte Giardino também a manter o seu último lugar com 8 pontos. Efetivamente, com Monte Giardino com 8 pontos, é a minha vez de ir à cabine, deixar dar ali apoio à equipa nos bastidores, para a Ana do Carmo poder ir participar neste jogo número 5, que é, como sabem, o jogo dos apresentadores. Ora, e continuando na história, nesta altura o Tutankhamon diz ao cientista que vá ver as múmias ao Egito, pois só elas sabem como vencer o Conde Drácula. E, meu dito, meu feito, depois de grandes sondagens às múmias, a resposta é: para vencer o Drácula, só o monstro Frankenstein. Gosto muito do País de Gales, é a primeira vez que cá estou e estou de facto a achar o País de Gales muito bonito. Vou com certeza voltar uma segunda vez. Celeste. Sim?
diz o teu nome, diz o teu nome. Celeste? Celeste, o povo que se leva nem cai de usar Celeste, menino. É um bocado complicado perceber o que a Ana diz. A Ana respondeu de uma maneira correta, é Celeste a múmia. Os dois cientistas vão sondar a mumiação, a Susana e a Carla. E agora temos aqui a Feliciana, que vai responder exatamente a mesma coisa. Gostou muito de vir a Gales. Eu também, é a primeira vez que aqui estou. E a múmia da Feliciana é a Gilda. Gilda, é o... Falou de tudo para liberá-la. Ah, mas nem cai justa nem irão. Pobre que ri, pobre que te está, é verdade? Tenho que pensar nisso. E agora, o Yastin... E aqui já temos as três equipas participantes desta primeira série, que é a Itália, Grã-Bretanha e Portugal. Recordamos Celeste, Susana e Carla, no tempo limite de 2 minutos. Ora bom, o que é que elas têm de fazer? Muito simples, aí vão as cientistas. Têm de ultrapassar uma série de obstáculos até chegar à múmia. Nestes obstáculos são guiadas pela voz dos apresentadores. E nós lá temos a Ana, no fundo do ecrã, a guiar a Celeste e a Susana. E a confusão é mais que muita, ninguém se entende, gritam todas ao mesmo tempo. A Susana e a Carla vão a caminho do último obstáculo. E aqui está. A Ana grita, vá, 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 depressa. Abrem o sarcófago e então vão perguntar à múmia. Mas a múmia não fala, claro. Prefere que a guiem, vai ser guiada pelas duas companheiras da equipa no percurso de regresso. Vai ter de fazer os mesmos obstáculos e quando chegar à meta, as colegas da equipa vão ter de desenrolar a múmia e este será o final do jogo. A pontuação vai dada pelo número de obstáculos, vai ser dada, dizia, pelo número de obstáculos e pelo facto de desenrolarem a múmia. Aqui está a equipa de Guimarães a fazer bom tempo de prova, tanto quanto podemos ver. E ainda ouvimos aqui a voz da Feliciana, mais para a direita. A Itália desenrola a sua múmia. Que grande confusão de fotos. Ligaduras. Não sabemos se foi a Celeste ou a Susana. Ah não, sim, é uma delas, ou a Susana ou a Carla, que andou ali perdida. Se mumificar era complicado, tirar as ligaduras parece que ainda é mais. Recordamos que o tempo limite é de 2 minutos. Não percebo o que é que está ali a fazer aquela nossa colega da equipa de Guimarães. Tira as ligaduras do cesto, anda ali nos pés do Bernardo. Já tinha as ligaduras no cesto e tornou a tirá-las. Vá. Estão completamente confundidas. É a Grã-Bretanha desnorteada. Perdeu os sapatos pelo caminho, pronto, foi tudo. E termina a prova. Vamos aguardar pelos resultados. Aqui está, Portugal conseguiu os 6 objetos do percurso, mas não conseguiu desfazer as ligaduras da múmia. Temos a prova corretamente executada pela Grã-Bretanha e pela Itália. A Grã-Bretanha em 3 minutos e 18 segundos, a Itália em 3 minutos e 20 segundos. Esta foi a primeira série. Vamos esperar o que vai acontecer na segunda série, disputada por São Marino, França e Espanha. Oh, San Marino. São Marino, temos a Silvia Batazza. Ela aqui está.
Design, San Marino, Silvia. Tani wedi cyfarfod Silvia. Benvenuti. Grazie, Nia. Tani gwybod sut lle di Monte Giardino. Boas-vindas a San Marino. Sì, moltissimo. È un paese e a pergunta molto é a mesma. Molto verde, gostas de Gales? Freddo, però, Diz que é muito verde, um bocadinho frio, mas com estes 40 graus que nós apanhámos em Lisboa, até sabe bem estarmos aqui. O Georges Bellet, da França. Ah, sim, o jogo é muito difícil, principalmente para os concorrentes. E para os nossos colegas têm de gritar até dizer chega. Yeah, et s'appelle? Mais demandez-lui, elle est pas sourde. Nicole. Hello Nicole. Nicole. O Jorge disse à Nia que lhe perguntasse o nome porque a múmia, apesar de ser múmia, não é surda. E Daniel. E Daniel Vindel, da TVE. Blanca. Blanca se llama. Chama-se Branca, mas está aqui vermelha. Me gusta muchísimo Gales y siento no poder decírtelo en tu lengua. Pero la gama de verdes que tiene es muy semejante al norte de España y estoy enamorado de ello. Daniel faz uma comparação com Gales e o norte da Espanha. E agora, parece-nos que está tudo a postos para a segunda série. Só esperamos pelo apito árbitro. E eu estou à espera que a Ana do Carmo venha para a cabine. E aí vão os concorrentes São Marino da França e da Espanha. Ana, cansada? Um bocadinho. Foi difícil dar aquelas vozes todas, gritaste olha, muito, claro. Olha, exatamente aquilo que estávamos a ver em imagem com a Silvia. Nós, de facto, gritamos muito, temos que gritar muito, porque somos muitos a gritar ao mesmo tempo. É. E os concorrentes, apesar de tudo, parece que não nos ouviram tão bem quanto isso. As concorrentes portuguesas desviaram-se do trajeto. Eu não me posso esquecer da prova de Madrid com os cavalos, em que eu dei o meu melhor grito, e que me fartei, até fiquei rouco. É um pouco isso, é. Bom, Ana, queres continuar o comentário desta segunda série e eu vou dar ali uma ajudinha à equipa? Sim, senhora, vais apoiar moralmente a equipa de Guimarães. Exatamente. Força Guimarães. Bom, e vamos então regressar aqui às nossas equipas, desta vez São Marino, França e Espanha. O Daniel deve estar, de facto, a guiar relativamente bem a sua equipa, porque eles estão a fazer a prova, ou elas, aliás, estão a fazer a prova de forma muito certinha. A Silvia também a puxar pelas cordas vocais o máximo que pode. E aparentemente também com resultados. A confusão é de facto muita nesta altura. Os concorrentes estão demasiado preocupados com aquilo que têm que fazer. Nem sequer costumam ouvir os apresentadores. E para os apresentadores é também algo difícil, porque não têm um microfone, não têm um megafone, é de facto só a voz pela voz. De resto é ver as veias, enfim, muito, muito salientes do pescoço dos vários apresentadores que vão gritando o mais que podem. Isto é uma prova fundamental, porque se eles não consultarem devidamente as múmias, não têm a tal resposta que pode ajudá-los a vencer o Conde Drácula. São tudo situações novas para os nossos concorrentes. Já tiveram que se enfiar em caixões, agora tiveram que se sujeitar a esta técnica das ligaduras e tiveram que, enfim, que fazer de múmias. A Espanha ainda não terminou a prova, porque eles têm que tirar o carapuço. E se não o fizerem, a prova poderá não ser considerada correta. Portanto, a alegria que a concorrente espanhola exibia ali não é, enfim, tão real quanto isso. Ela ainda não terminou, de facto, a prova. Agora sim, já sem carapuço. Jorge Belair e Silvia Bataça a ajudarem os seus concorrentes. É complicado, aquilo é mais um colete de forças do que propriamente uma camisa e um carapuço. E agora sim, o tempo a terminar.
Vamos saber os resultados parciais desta segunda série. São Marino, 7 pontos, portanto, os sete obstáculos mais o facto de terem desenrolado a múmia em 3 minutos 16. França, os mesmos 7 em 2 minutos 31. E Espanha, os mesmos 7 em 2 minutos 38. Primeiro lugar, portanto, para a França, segundo para a Espanha, terceiro para São Marino, quarto para a Grã-Bretanha, quinto para a Itália e sexto para Portugal. Os pontos em cima nos vossos quadrados do ecrã. E vamos então saber, fim do este quinto jogo dos apresentadores, mais ou menos a meio da tabela, como é que estamos em termos de classificação geral. Vitória e Lamberis da Grã-Bretanha disputam ambas o primeiro lugar com 24 pontos Iseco, terceiro lugar ainda para Guimarães com 19 pontos, Kahn está em quarto com 16, Anzio em 12, Iseco com Monte Giardino, o quinto lugar portanto para estas duas últimas equipas. E agora é a altura de cumprimentar Ettore Andena e Feliciana Iaccio, os dois apresentadores da RAI, que vão também dar entrada ao filme da cidade de onde vêm, a cidade de Anzio. Vão tentar explicar à Nia o que é Anzio. Eles explicam-no sempre em italiano, como nós explicámos em português, não porque a Nia perceba propriamente estas línguas, mas porque a produção galesa quis dar a ouvir aos galeses idiomas que para eles são tão estranhos quanto para nós é, de facto, o idioma gálico. A antiga Antium foi a residência preferencial dos antigos romanos, que aí construíram templos e termas. Templos e termas de que restam, aliás, ainda hoje, importantes vestígios. Em 1700, com a construção do porto desejado pelo Papa Inocêncio XII, Antium renasce depois do esquecimento a que fora votada na sequência do declínio do Império Romano. Hoje é uma das mais importantes estâncias balneares da Itália. E apresentada a cidade de Anzio, vamos para o sexto jogo. Continuamos, claro, a nossa história de terror. O próprio cientista põe-se em campo e envia ratazanas e coveiros aos cemitérios da Transilvânia à procura de pedaços de cadáveres com que ele possa construir o dito monstro Frankenstein. O nosso sexto jogo, apesar de tudo, acreditem, é ligeiramente menos macabro e mais divertido. Dois elementos por equipa partem de bicicleta em busca de uma chave escondida numa das 6 caixas que abrirá uma fechadura. Têm ainda uma segunda chave para descobrir, que por sua vez abrirá um baú com os pedaços de Frankenstein. Para terminar, terão depois que fazer o monstro e fechá-lo devidamente num caixão, que isto dos monstros, os monstros não são para andar de facto à solta. E pronto, nesta primeira série, São Marino, Itália e Espanha, com um tempo limite de 2 minutos e meio para a concretização desta sexta prova da noite, ganha quem, no menor tempo, fizer o monstro e o colocar devidamente no caixão. Ratazanas e coveiros, portanto, em cena. São Marino a andar de facto muito bem. Parece-nos que mais rápido do que quer Espanha, quer Itália. Mas às vezes as diferenças são de facto mínimas e só se consegue dar por elas na apresentação dos parciais de cada série. A Espanha parece que já abriu uma caixa. O Francisco Mesquita, um dos juízes portugueses, atento à prova de uma das equipas. Rápido, Espanha. Os bocados vão chegando. É
este apito que ouvem não é o apito que determina o final da prova. Muitas vezes o público manifesta-se com buzinas e apitos. Portanto, a prova continua. E vamos começar a assistir a esta construção do monstro Frankenstein. A coordenação entre estes dois elementos da bicicleta tem que ser muito grande. Espanha vai começar a construir o seu monstro. São Marino é exatamente aquilo que está a fazer. A Itália chega agora também para começar a construir o monstro Frankenstein. E de facto os bonecos começam a ganhar forma. Vamos lá ver se ele cabe no caixão. Tem de facto o ar de quem consegue vencer Drácula daqui a uns jogos, não para já. São Marino acaba a sua prova. Espanha está quase a terminar. Falta-lhe ali um braço. Itália também a terminar a prova. Aliás, terminou antes da Espanha. Portanto, parece-nos que aqui a ordem é São Marino, Itália e Espanha. São Marino, em 3 minutos e 10, faltou-lhe colocar a porca que atravessa o cérebro de Frankenstein. 10 elementos para Itália em 3:24 e 10 elementos também para Espanha em 3:30. Portanto, o júri a prolongar ligeiramente o tempo limite que tínhamos dito que era de 2 minutos e meio para permitir aos concorrentes, tanto quanto possível, terminarem de facto esta prova. Segunda série, Portugal, com o Miguel e a Alda, a Grã-Bretanha e a França. O Yestin e o público a puxarem pela equipa da casa, a equipa de Chambéries, que representa o País de Gales, que por sua vez representa a Grã-Bretanha nos Jogos Sem Fronteiras 91. E agora é colecionar os pedaços de Frankenstein. Aí está a Alda. Chilamberis muito, muito, muito rápida e o público a reagir. Muito bem, muito bem. Cada equipa vai, enfim, adotando a tática que melhor lhe parece para subir e descer da bicicleta o mais rapidamente possível, para não atrapalhar a prova. Digamos que as câmaras estão praticamente a monopolizar a imagem em função da equipa da casa. De Portugal não temos imagem. A França também aparece de vez em quando. Agora sim, fala-se neles, eles aparecem. Nada pode ser esquecido. Não podem perder peças. E a Alda a tentar passar ao Miguel as peças pela forma mais correta para que não se perca tempo. Chilamberis parece-me que vai terminar antes de qualquer outra das equipas. Muito, muito rápida, de facto, mas Portugal também não está a realizar mal a sua prova. E
termina a prova para a equipa da casa. A França também continua, houve ali uma troca de braços, ao que parece. E aqui temos os resultados parciais. Portugal, 10 elementos em 2 minutos 51. A Grã-Bretanha, 10 elementos em 2 minutos e 30. E a França, 10 elementos em 3 minutos e 17. Primeiro lugar, portanto, para a Grã-Bretanha, segundo para Portugal, terceiro para a França, quarto para a Itália, quinto para a Espanha e sexto para São Marino. 6 pontos, portanto, para a Grã-Bretanha, 5 para Portugal, 4 para a França, 3 para a Itália, 2 para a Espanha e 1 para São Marino. E vamos ver o quadro da classificação geral. Vamos ver se há ou não alterações. Exato, o Schlamberis destaca-se finalmente de vitória. Fica com 30 pontos, vitória com 26. Guimarães mantém o terceiro lugar com 24 pontos. Kahn ainda com 20 em quarto lugar. Anzio em quinto com 15. E Monte Giardino a manter também o último lugar com 13 pontos. Enquanto isto, no Castelo de Drácula, a festa é rija. Exercitam-se os dentinhos e o sangue, esse corre rodos. E hoje, Drácula está, digamos, particularmente sedento. Já vêem ali os cálices alinhados e prontos para satisfazer a sede de Drácula. E o que vai acontecer é isto. 6 concorrentes por equipa terão que fazer 2 percursos com um caixão às costas, onde irão colocando 12 cálices que uma colega vai enchendo de sangue, o sangue que irá matar a sede do nosso amigo Drácula. É um vai-vem de caixões, cálices de sangue o que mais se verá, mas cara alegre que o tempo limite é de 3 minutos. Primeira série. Espanha, França e Portugal. O Ricardo, o Luís, a Susana, o Carlos, a Celeste e a Cacilda a transportarem o caixão e a Alda a encher os copos. Imagens da equipa portuguesa que avança com muito, muito cuidado para que o líquido não se vá perdendo pelo caminho, já que no final conta o maior volume de sangue no tempo limite, o maior volume colocado num recipiente próprio que está no final dos 2 percursos. Isto exige um esforço de equipa por parte de todos os concorrentes. Uma grande coordenação, porque eles vão ter que passar obstáculos enquanto fazem os percursos e, digamos que 12 pernas a passarem obstáculos ao mesmo tempo não é propriamente coisa fácil. Vem com calma, pessoal! Portugal! A festa continua rija aqui no Castelo do Drácula. E aqui temos a concorrente francesa a encher o mais rapidamente possível os cálices dos seus 6 colegas. Digamos que não é um jogo particularmente violento em termos de daquilo que se exige aos concorrentes em termos físicos, de condição física, mas apesar de tudo é um jogo difícil, tem os obstáculos ainda a dificultar mais os percursos, como se a prova de equilíbrio já não bastasse. E a Alda vai a 8. É uma tática, vamos lá ver se resulta, depois no fim se verá. A concorrente espanhola a fazer exatamente a mesma coisa. São imagens.
personagens, de facto, engraçadas estas dos concorrentes. Bom, não terminaram os percursos, houve quem ficasse ali a meio. Penso, aliás, que as três equipas das três, nenhuma conseguiu acabar o percurso. 7 litros para a Espanha, 8 para a França e 6 para Portugal. Resultados parciais desta primeira série. Spain, 6 litros wide, a Portugal, 8 litros. E ali, Drácula, sedento, desejoso de uns cálicezinhos de sangue. Segunda série, São Marino, Itália e a Grã-Bretanha, claro. Os cálices a serem enchidos com água. Senão eles não podem arrancar para o primeiro percurso. A equipa de Itália já partiu. Vai ter que passar os primeiros obstáculos. São Marino também não me parece que vá mal. E da Grã-Bretanha só agora temos imagens. É exatamente esta a equipa. Os concorrentes ajudam também ligeiramente a concorrente feminina que está de fora. Tem que se baixar para poder depois recolher os cálices cheios. E agora vão deitar o sangue no recipiente do Drácula, que está ali à espera deles. Nada é perdido de vista e aí vai São Marino, que aliás deu ali um pontapé num objeto que estava colocado no percurso, mas aí vai São Marino no percurso de regresso. A concorrente São Marinense que está de fora já pronta com o sangue para encher os cálices. Entretanto, também já chegou a equipa da Itália. E só agora imagens da equipa de Flamberis. Itália a avançar no percurso, vai despejar novamente os cálices no recipiente e Gales, com um fortíssimo apoio e uma fortíssima solicitação por parte do público que está aqui em Chambéries, claro, para apoiar a equipa da região. E pronto, termina a prova. Vamos saber os parciais desta segunda série. Há que medir o volume de líquido de cada equipa. E cá está, São Marino 5 litros, Itália 9 litros e Grã-Bretanha também 9 litros. Isto significa que o primeiro lugar nesta prova vai execo para a Grã-Bretanha e para a Itália, o terceiro lugar para a França, quarto lugar para a Espanha, quinto para Portugal e sexto para São Marino. De onde 6 pontos execo para a Grã-Bretanha e para a Itália, 4 para a França, 3 para a Espanha, 2 para Portugal e 1 para São Marino. Findo o sétimo jogo, vamos ver qual é a classificação geral destas 6 equipas. E Flamberis mantém o primeiro lugar, agora mais destacado, com 36 pontos. Vitória com 29. Guimarães mantém o terceiro com 26. Cão com 24. Anzio com 21. E Monte Giardino mantém o último lugar com 14. A altura de fazer novo intervalo, então até já. Conheça as intrigas e os mistérios da família Lobo. 1998. Um elenco de luxo numa novela de Francisco Nicolsa. Não há dinheiro para pagar aos trabalhadores amanhã. Só está a brincar comigo. Seria uma brincadeira de mau gosto. Porque, efetivamente, o nosso cash flow bateu no fundo. Os Lobos. Estreia hoje, às 17 horas, na RTP Memória.
Deu-te a cor, o azul, o amarelo, o escaldão, o arrepio, as amonas, os pirulitos, o balde, o ancinho, a bola de Berlim, a bolada no manequim, a onda, o tubo, o quentinho no fato, o coração partido, a paixão, a namorada, as namoradas, o peixe na rede, o peixe no prato, o peixe-aranha no pé, o grito, a gargalhada, a salada, o marisco, o petisco, o croquete enrolado na areia, um papagaio a voar, o sol, o pôr do sol. A tua praia deu-te muito, dá-lhe o teu voto. Vota em 7maravilhas.pt. 7 Maravilhas, Praias de Portugal. Na RTP. Este programa é patrocinado por Superbox Superfrão. Viva e reviva imagens e grandes momentos do mundo taurino. 2012, com a apresentação de Maurício Duval. A tauromaquia em Portugal não é um fenómeno apenas de Alentejo, Ribatejo, não. É do país inteiro, norte-sul, este-oeste. Vamos aos touros, quarta à noite, na RTP Memória. Passados à terceira e última parte deste Serão Sem Fronteiras, vamos agora encontrar o Daniel Bindel, o nosso colega da televisão espanhola, que está justamente a falar com a Nia para lhe dar algumas pistas sobre a cidade que hoje representa a Espanha, aqui nos Jogos Sem Fronteiras, a cidade de Vitória. Vitória que, de resto, não tem estado, enfim, demasiado bem, mas tem-se portado medianamente ao longo destes 7 jogos que já realizámos. A partir de agora é que, de facto, as coisas vão começar a apertar. São os 3 últimos jogos, mas primeiro vamos ver imagens de Vitória. A capital do País Basco tem um longo passado histórico, já que foi Sancho VI, o sábio, quem fundou esta cidade, dando-lhe carta foral, em 1181. Concebida na sua origem como fortaleza, mudaria de mãos várias vezes, foi uma importante judiaria e tornou-se já num centro cosmopolita que o convida a uma visita. E vamos então ao 8º jogo. Na nossa história, o professor louco, entretanto, que já tem vários bocados de cadáveres para construir o seu monstro, decide finalmente insuflar vida nele. E atenção, que este é sem dúvida um dos momentos altos da nossa história. As regras do jogo são também relativamente simples. Os nossos concorrentes vão começar por empurrar uma carroça até a água, aqui, claro, representada por uma piscina, sobre a qual há uma ponte por onde deve passar o Frankenstein, seguido de um dos seus colegas de equipa. Entretanto, os outros fazem também passar a carroça, vão repegar Frankenstein do outro lado, descem uma escada e, já a terminar, o monstro terá então que passar por uma porta. A Nia está justamente a fazer o trajeto em imagem, para que seja mais fácil perceber aquilo que acabei de dizer. Passa esta porta e pronto, é o final de prova. Nesta primeira série temos a França, a Espanha e Portugal. Por Portugal temos a jogar o Miguel, o Ricardo, o Luís, o Adelino e a Cacilda. Ai, que eles caem. Aí vão as charretes e os monstros. Ai, há ali um Frankenstein que já perdeu a cabeça. A ira é tanta que, de facto, ele perde a cabeça no meio disto. O Frankenstein espanhol de cara virada completamente ao contrário. E o francês também de cara à banda. Vai deitar o Frankenstein novamente na carroça. E agora é que, com todas as suas energias, Frankenstein terá que correr em direção à porta. Mas aquilo está complicado ali para a equipa francesa. Rápido!
belas imagens e pronto. Depois de passar da porta, não faz mal se eles perderem a cabeça e se perderem outros elementos. O que é fundamental é que eles cheguem inteiros. Temos parciais desta primeira série, 2 minutos para a Espanha, 1 minuto e 2 para a França e 33 segundos apenas para a equipa portuguesa. E antes de iniciarmos a nossa segunda série, vamos então ver imagens desta cidade que hoje nos acolhe aqui em Gales, Chamberis. Situada no sopé de Snowdown, a montanha mais alta de Inglaterra e Gales, Chamberis desfruta da beleza de lagos como o Chlin Padarn e Chlin Peris. Com uma história que recua aos celtas, é ainda hoje um forte bastião da língua e tradição galesas. Aqui encontramos as raízes da legenda do Rei Arthur, mas deslumbram também as minas de Ardósia e os múltiplos convites à prática dos desportos. Das imagens da cidade anfitriã, vamos então preparar-nos para a segunda série que reúne Grã-Bretanha, San Marino e Itália. Vamos ver como corre. E aí vão eles. Grã-Bretanha a tentar dar tudo por tudo, até agora muito bem classificada, e estes 3 últimos jogos são seguramente decisivos, sendo que até ao 9º jogo é importante que eles se classifiquem muito bem, porque o 10º jogo é um jogo que alia à condição física a conhecimentos musicais e em que eles podem ser surpreendidos com algumas questões, muitas vezes de música clássica, na qual não se sentem, enfim, tão à vontade. Daí que eles tentem, até ao 9º jogo, dar de facto tudo por tudo. Neste jogo em particular, ganha quem fizer o menor tempo para que Frankie atravesse a porta, ou então a posição ao apito final do árbitro. E aí vai um dos monstros sem cabeça. Vamos ver se é considerada ou não esta prova da equipa italiana. Aqui há de facto alguns problemas. Grã-Bretanha 51 segundos, São Marino ainda melhor 44 segundos, e a Itália 2 minutos por enfim ter chegado em último lugar. E assim temos o 1º lugar para Portugal, o 2º para São Marino, 3º para a Grã-Bretanha, 4º lugar para a França e 5º um iseco entre a Espanha e a Itália. Os pontos em cima no vosso ecrã. E vamos ver já muito perto do fim, quando a nossa história começa de facto a tornar-se verdadeiramente interessante, vamos ver como se colocam as 6 equipas. A equipa de Gales com 40 pontos, a destacar-se cada vez mais de Vitória, que agora passou para o 3º lugar. Em contrapartida, Guimarães subiu para um 2º lugar com 32 pontos. O 4º lugar para Caen com 27, Anzio com 23 e São Marino ainda em 1º lugar com 19 pontos.
É a alegria, claro, aqui no recinto onde se realizam estes jogos de terror. Entre mentes no castelo de Drácula, o ambiente muda radicalmente. Da euforia, Drácula passa à consternação quando os morcegos e as ratazanas o vão avisar de que o monstro Frankenstein está a caminho para acertar contas com ele. E como nestas coisas não há tempo a perder, vamos então às regras do jogo. Por cada equipa, quatro elementos em cena. O Maxi Homem vai lançar os morcegos um a um às colegas de equipa que os vão apanhar com uma tela para depois os relançarem um a um também à Mini, que tem que os apanhar e os colocar nesta rede, enfim, algo especial que estamos a ver em imagem. Os morcegos não podem tocar no chão sob pena de não contarem no somatório final. E atenção, vamos partir para a primeira série, Grã-Bretanha, Portugal e França. Por Portugal, o Carlos, a Alda, o Luís e a Carla. Os galeses sem medo nenhum dos morcegos, não lhes faz absolutamente impressão nenhuma. Este bicharoco que vem aí a voar. Portugal parece-nos estar também a realizar bem a sua prova. Aqui imagens da equipa francesa. E falhou um morcego na recepção final. De Portugal não tenho a menor ideia como é que está a decorrer a prova de Portugal, porque a imagem está monopolizada quase só pela equipa galesa. Agora sim, a Carla a receber ali um dos morcegos. Um morcego para a França. Mais um ali pendurado. Isto de facto começa a ser sinistro, tem um aspecto sinistro. E a Carla ali, com uma calma perfeitamente excepcional, a apanhar morcegos. Os morcegos não podem cair ao chão, eles ali a tentar com muito cuidado apanhar o morcego com a tela que lhes foi dada. E pronto, termina o tempo desta primeira série. 10 morcegos para a Grã-Bretanha, 11, mais um ainda para Portugal e 6 para a França. Segunda série a reunir a Espanha, Itália e São Marino. Primeiro morcego para a Espanha. São Marino também, muito bem. Houve ali uma falha, penso eu. Agora, de facto, era muito bom que Portugal conseguisse manter o seu segundo lugar até ao final. Não sei se será muito fácil vencer Chilamberis e passar para primeiro lugar, porque a diferença, apesar de tudo, é muito razoável. Mas se mantivesse no segundo lugar, já não era nada mal. São Marino não falha os seus morcegos. San Marino, Baron, veni, San Marino, Laurier, Ail, Riz. Espanha deve chegar ao fim, apesar de tudo, com um somatório bastante razoável. Por aquilo que nos é dado a observar pela imagem. Maguidoni, va ser Manuari, Forno, e San Marino. E termina esta segunda série, segunda e última série do jogo número 9. Espanha, 7 morcegos, Itália, 9 e falta São Marino. 5 morcegos, de onde Portugal fez de facto a melhor prova neste nono jogo, 11 morcegos, o primeiro lugar para Portugal, segundo para a Grã-Bretanha, terceiro para a Itália, quarto para a Espanha, quinto para a França e sexto para São Marino. Donde 6 pontos para Portugal, 5 para a Grã-Bretanha, 4 para a Itália, 3 para a Espanha, 2 para a França e 1 para São Marino.
Em termos de classificação geral, arrancamos para o último jogo com a equipa galesa ainda à frente com 45 pontos, Guimarães em segundo lugar com 38, Vitória com 34 em terceiro e depois seguem-se Caen, Anzio e Monte Giardino. Está-se mesmo a ver que este décimo jogo, o último, é o momento melhor da nossa história de terror, claro. Frankenstein vai finalmente matar Drácula, caso fazem, caso pagam, isso é certo, e libertar a filha do professor louco, que, se bem se lembram, era a noiva do primeiro jogo da noite. Aqui está o Frankenstein, aliás, os vários, os seis, prontos para atacar. E o que acontece é que vai-lhes ser dada uma estaca, uma espécie de estaca ou de cavilha, para eles depois espetarem o coração, traspassarem o coração a Drácula. Aliás, este jogo é um jogo em três séries, portanto, em cada série vão ter que fazer coisas diferentes. E é um jogo em que eles vão dar tudo por tudo, porque a pontuação essa é também a dobrar. Vamos saber qual é a primeira pergunta musical. Quem é o compositor do trecho que vamos ouvir? Aqui fora, não? Oh, the Cymru ar ymlaen, as seis equipas lançam-se à água, levam o braço e a estaca que vai ser dada a Frankenstein. Esta não será das perguntas de música clássica mais difíceis de responder. Vamos ver quem chegou em primeiro lugar. Foi Gales. Já ganhou 6 pontos por chegar em primeiro lugar. Vamos ver se acerta. Exato, Strauss acertou. Portanto, tem mais 6 pontos de bónus por ter acertado na pergunta desta primeira série. A resposta certa era, de facto, Strauss. Era uma valsa que estávamos a ouvir. E, portanto, tem 12 pontos neste momento a Grã-Bretanha. 5 São Marino. 4 Portugal. 3 Espanha. 2 para a França. E 1 para a Itália. Spain 3, Frank 2, Aridal 1. E na segunda série, Frankenstein de cavilha em punho vai trespassar o coração de Drácula. O coração que é, afinal, um balão que está colocado estrategicamente ali no boneco. E vamos, claro, fazer outra pergunta que vai dar então início à segunda série. Os envelopes vêm sempre selados. Quem é novamente o compositor? Aqui fora da nuvem. O Frankenstein italiano quase que trespassou o coração do Drácula à cabeçada. Agora é uma questão de saber quem é que chegou primeiro e só os juízes é que conseguem determinar, eles é que estão muito perto dos concorrentes para poderem, de facto, determinar corretamente a ordem de chegada e depois, por ordem de chegada, se sabe quem é que tem direito a ir respondendo a par e passo às perguntas. Well done, Anita. Aqui temos em primeiro lugar, chegou Portugal, em segundo São Marino, em terceiro a França, quarto Espanha, quinto Itália e sexto Grã-Bretanha. Puccini, não é de facto. Portugal errou, vamos a São Marino. Hoffmann Kahn. Não, andas lá perto, deves ter ouvido qualquer coisa do público. Pois claro. Mas não. Offenbach. Muitíssimo bem, sim senhora. Offenbach é de facto o compositor deste segundo trecho.
E aqui temos então os pontos: 13 para a Grã-Bretanha, 12 para a França, 10 e 10 para Portugal e São Marino, 6 para a Espanha e 3 pontos para a Itália. Altura de avançarmos para a terceira e última série, em que 4 concorrentes vão ter que construir uma escada para que Frankenstein atravesse a porta do castelo e liberte finalmente a noiva, que deve então sair e descer pela escada. Pergunta. Qual é o nome e o apelido do compositor deste trecho? Aqui fora da nu. E de Gradelani. Ao Borfi. Spain goes out to cameraman in within Frank within Cymru within Portugal within San Marino a gonna pen pella ar eidal. São Marino a libertar a noiva que entretanto sai. Uma boa prova. Agora Gales. Penso que era a equipa de Gales. A França também a passar a porta. Portugal neste momento. E falta a Espanha. A Espanha está de facto muito atrasada em relação às outras equipas. Está ali com uma construção de Lego um pouco complicada. Aí vai Frankenstein espanhol e pronto, sai a concorrente espanhola e termina assim a sua prova. E agora vamos saber como estamos de conhecimentos musicais. Vamos ver quem chegou em primeiro lugar, penso que foi São Marino. Não, foi Portugal. Houve ali, de facto, qualquer desclassificação porque saltaram de repente para Portugal. Portugal não foi capaz de responder corretamente. Efetivamente, todos os outros concorrentes a serem desclassificados, provavelmente por não terem alinhado bem as peças que construíam a escada. E assim temos Portugal com 16 pontos, Grã-Bretanha com 14, França com 13, 11 pontos para São Marino, 7 para a Espanha, 4 para a Itália. Em primeiro lugar, portanto, Portugal, segundo lugar para a Grã-Bretanha, terceiro para a França, quarto para São Marino, quinto para a Espanha, sexto para a Itália. E esta foi, de facto, a terceira série em que os concorrentes não acertaram no nome do compositor, era Mozart. Apesar de tudo, vamos saber qual a ordem, agora sim, decisiva, definitiva, da tabela de classificação geral. Vamos, no fundo, saber quem é o vencedor desta sessão. Equipa da casa, Chilamberis a vencer com 55 pontos. O segundo lugar mantido até ao fim por Guimarães. Apenas 5 pontos separam Guimarães da equipa vencedora. Vitória acabou por ficar em terceiro lugar com 38 pontos. Kahn em quarto com 37. Anzio com 29 pontos em quinto lugar. E Montegiardino manteve assim ao longo de vários jogos o último lugar. Ficou com 26 pontos. E está apurado o vencedor. Mais uma vez acontece ser a equipa da casa a levar o troféu e, enfim, de forma justa neste caso, porque a equipa revelou-se de facto muito forte, esteve muito bem ao longo da maioria dos jogos e a Nia deve estar, enfim, a perguntar-lhe o que é que eles sentem nesta altura. Obviamente que aquilo que sentem é uma alegria muito grande, até porque Gales é a primeira vez que entra nos Jogos Sem Fronteiras este ano. E, por exemplo, São Marino levou algum tempo até as equipas de São Marino começarem a ganhar jogos. Gales parece que se está a sair melhor logo no primeiro ano em que participa. O troféu ali está, um troféu feito em Ardósia, já que estamos de facto na região das Minas de Ardósia, que de resto era um cenário natural deste local onde nos encontramos, só que infelizmente ele não é visível porque a gravação é feita à noite. Yestin e Nia despedem-se, eu também, e vou reencontrar-vos para a semana em Itália. Até para a semana, boa noite.